Capaz que lo llama. Ya no está ni un mezcal, Papel no son esto, está ni un mezcal, ¿Quién es que puso usted? Ah, debería estar para la izquierda, ¿sabes que hay? Hay algo. Para limpiar. Ah, es uno que killed todo, mano, chinês. Tem. Tá lá bem. Se arrastando, fica na casa, animal, vai. No, bloqueado, né? Ai, caralho, o cone da sombra de novo, velho. Não sei se tem mais. Sério? Vai estar acordado 2 horas, barbato? Ah, vou, mano. Mano, tomou uma fissura de jogar esse jogo, mano. O biscoito já tá jogando, ó, tem um capacete hoje aqui, né? Ah, mas ele tá jogando, mano? Como que é isso? O servidor não tava deixando os caras entrar? Não, mídia física ele tem. Da puta. Ah, é massa. Toda vez que entrega, né? Mas ele deu sorte dos caras entregar antes do... É, eu pensei que ia enrolar o dele. É, eu pensei que ia enrolar o dele. Ah, é, pegou o escudo roxo? Ah. Deixou, ele te deixou no chão e foi lixar, fé. Ai ai, Zé Lutinho que nós pega uma bosta. Eu acho que um cara que fugiu, mano. Os caras querem pegar loot, mano. Covarde, não vai pra dentro.
Não, foi ali, em algum lugar. Não é pra você, fião. Beleza. Dois, vamos diretão? Ou nas costas? Tchau, otário. Cadê o outro? O outro pulou? Cadê o outro? Tá no outro cara lá, ou é outro grupo? É outro grupo, ou tá no cara? Não, tá indo lá no cara, mas é outro grupo ali. Ixi, vai vir nas costas do cara, velho. Vou lá nele. Squad down. Deixa eu pegar as coisas. Tem nem escudinho roxo aí, não? Pelo amor do meu selinho. Pera aí. Eu não tô conseguindo usar meu escudo. Caralho, pena. O escudo tá carregado, tô viajando. Nessa casa aí? Tem mais um. Vem aqui pra... entrando nessa casa aí. Caralho, nenhum tem escudo roxo. Acredito nisso. Não acontece, não se vê, mano. Eu não sei que uma coisa dessa. Preciso de um escudinho roxo atrás de você. Dois caras. Tá bom. Uou. Tá bom. Olha. Falta mais um. Mas vocês vão. Mas você vai agora? Tá bom. Vai direto. Quem chegou? Não. B. O capacete roxo, caso você não tenha.
Caralho, nenhum tem capacete, escudo roxo, mano. É muita sacanagem isso aqui. Muita sacanagem, mano. Vambora? É o que tem de melhor. Yeah, tô usando. Vambora que é 6 dias pra lá, hein? Tem contra 6, né? Quantos precisa? Então uns 80 aí, vai. Vamos, que o safe tá longe. Tá longe demais, veado. Tá parado aí, velho? Dan? Caiu? Usa. Hã? Só 11. Tá com quanto? Quanto? Ó, escudo, capacete roxo. Vou ter que tirar esse cara. Manual. Isso aí que tá caindo é manual. Não, manual não, deixa eu ver. Deixa eu ver. Ó. Ai. Na esquerda, né? Olha, pegou o Vortex. Vamos entrar no Vortex? Vou ficar lá embaixo. Escudo roxo. Não, não pega não, pega não. Pegou? Agora foi. Tem mais? Matamos um aqui em cima, falta o terceiro cara. Nem escudo roxo aí não? Pila da mãe, ladrão de mochila. Safado, safado. Não perde a missão aqui. Ó,
Ó, o cara tá vindo, eu acho. Pela água, pela água. Tá embaixo, eu acho. Tá. Tô vindo fácil, mano. Eu não tô nem pra longe. Tá na água? Não tá na água, tem um cara embaixo na água. Tem um sniper lá em cima, velho. A gente me atirei. Tem um sniper lá do outro lado. Só nós e eles, vamos ruxar, só nós e eles. Tchau, cara. Falta amiguinho só. Falta mais um só. Deve estar covardado em algum lugar, mano. Vou subir então. Nada? Não, acho que... Cuidado, quem pode estar lá embaixo pegando os topos dos amigos, né? Não, pegar o banner, né? Tem um banner... Ó, um revive aqui, ó. Mano, cadê o cara? Será que ele tá nessas casas aí, não? Ele aqui. Ele não tá solo, não. Não, ele não tá solo. Ixi, o cara subiu aqui, tinha dois? Entendi nada, velho. Acho que era o terceiro grupo, o primeiro que nós matamos, não sei. Ou ele reviveu o cara, não sei. Caralho, ele tem 15. Ganhei 2000, martelinho, velho. Boa.